Moçada, quem vai ver a live aí, ó, a gravação que vai ficar depois, se inscreva no canal, dá aquela forcinha, bota aquele joinha, ajuda, vamos crescer, vamos conversar, vamos ficar junto aí, vamos se divertir. Não deixe de se inscrever, galerinha. Aí, DLX do Pinha BR, salve, meu querido. Tranquilo contigo? Buenas tardes, querido jovem. Essa bosta aqui tá 5 FPS. Vou cancelar essa merda. Ah, que trancou aqui. Não sei que servidor que eu vou jogar, gente. Parem. Modificado. Salve gamers, Alessandro, tudo bom, meu querido? Cheguei, aí Guate, cheguei chegando, na bagunçando as horas toda. Eu quero mais que você se exploda, porque você não vai estragar meu dia. Ah, cheguei, eu nem sei que mapa vou jogar. Será que eu começo a me matar? Contato desconhecido. Joel, eu reiniciei o serve. Ninguém tá conseguindo conectar. Verdade, eu tentei conectar lá e não consegui. Aproveita e já dá wipe. Já limpa tudo. Isso, eu tentei aqui, ó. Tem zero aqui no servidor. Não tem ninguém agora, ó. Eu tentei entrar agora para fazer uma live lá e não deu. Não sei onde que tá aqui, deixa eu ver aqui. Pera aí. Ah, eu tenho achado fácil aqui, ó. Quatro live by, tem zero. Beleza. E aí, break, quatch. Go watch. Nascendo as horas toda. Eu tô gripado, tô com dor na gargantinha. Lá, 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 lá. E não tem chá, não vou tomar remédio. Não vai estragar meu dia. Quando ele entrar, contato, tu me dá um toque aí que eu entro aí, tá? Enquanto eu vou zoar, né, em algum serve aqui, só pra ver aqui. Mega Rush 10.000x, tá louco. Vou brincar num PVP aqui por enquanto, até o serve voltar. Vamos ver o que acontece. Eu sou ruim demais no PVP, então vamos ver. Cheguei. Cheguei gripado com esse frio todo. E não tem remédio que te ajuda nessa porra. É 100x isso aqui. É 1 milhão de x. Será que eu vou sair com arma já? Nossa, PC tá uma bosta hoje. Tô com 3 FPS, 3 FPS, 9 FPS. Agora caiu fora essa bosta aqui. Tá muito baixa a luz aí. Pera que eu vou ajeitar aqui. O negócio da. Orast. Deixa eu ajeitar aqui. Diminui aqui. E vamos ajeitar aqui assim. Não, aqui assim. Aqui assim. Pera que já entrou. Só um minuto. Deixa eu só dar uma regulada. Ó, vai capaz ser morto ainda ali deitado. Tá, nós devia ser bem pra cima assim. Mas essa bosta aqui tá. Essa merda aqui tá uma bosta. Deixa eu ver. Vou deixar bem pequenininho assim, será que fica legal? Devia captar o jogo certo, seu tranqueiro aí. Vou botar aqui assim. Cria-se. Aqui. Vamos ver como é que ficou. Ó, saí com uma pistolinha. Ah, agora deu uma travada feia. Diga o português! What? What's for me? Oh yes! Oh my God!
Eu tenho gravador, é uma câmera. Não, a câmera tá lá e eu tô negócio aqui, ó, pra gravar lá aqui e eu tô no OBS Studio. Ué. Ué. Nossa, a tranqueira aqui dos infernos, 38 FPS. Que é aquele nosso shotgun? Ah, isso aqui é até PVP, não gostei. Vamos ver onde que tá outro aqui, que eu tenho um que eu tava jogando aqui. Cheguei! Esse aqui. Travou aí, mas que deu que travou? Leia, que não tá travado, piá. Porco, fumo de Cristo. Eu tô cheio, gente. Nem da bola que hoje eu tô gripado, eu tô mal. Base de graspa. Cachaça. Aqui, ó. Hoje eu vou ficar bêbado, camarada. Vou pegar, vou sair, vou dar aquela zoada, mano. Viva caninha boa, aí eu tô de boa. Que da hora, gente. Ah, mano. Tomar caninha aqui. Capaz é água. Vou tomar cachaça, tem que trabalhar daqui a pouco. Daqui uma hora tem que trabalhar. Quem chegando aí novo, dá o like, dá um, se inscreva aí, vamos junto. Essa porra aqui não entra, caralho. Ô, meu PC tá uma bosta hoje. Vamos reiniciar aqui de novo. Agora vai andar. Tem quantos loucos assistindo aí? Quatro? Puta merda. Vocês estão perdendo tempo, gente. Vocês estão perdendo tempo aqui comigo aqui. Esgolepado, como é que eu tô? Vamos, cacete. Entra lá, eu quero pegar uma K. Script. Ó, já. Ó, nasci. Ah, era pra ser um. Eu errei o serve. Ó, tem os caras. Os caras tão grandão aí. Diga não a Portuga, tem sete aqui? Ah é, agora tem sete loucos assistindo eu aqui. Puta merda, vocês estão me vendo aqui? Mima? Eu não sei o que eu faço. Que foi, Mima? Que foi, Mima? Deixa eu quieto aqui. Tiro foguete! Mima, eu tô jogando. Ai, ai. Ó, tiro, tendel, foguete, prostituição, topless. Tô colando aí, ó, deu uma travada, tá 31 FPS, eu não sei. Opa, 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 vamos ver quem tá. Virei aqui, peraí. Porco fumo, entendeu? E aí, fracassado, beleza, maninho? Responde, porco fumo, desgraçado. Tu entrou também nesse serve aqui? Deixa eu ver o que eu peguei. Eu peguei umas botas. Mas é por enquanto. Vocês viram meu papagaio? Tá nas minhas costas, meu papagaio. Aqui, ó. A mima. Eu vou botar de lado, vocês vão enxergar. Ela tá em cima de mim, ó. Enfiou a bunda da cara, na minha cara aqui. Olha. Olha, vem incomodar. Isso, desce, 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 eu falei! Ó, tem uma visita. Fracassado, gordinho. Só me. Ô, tá me travando aqui. Nossa! Ô, tá caindo pra 3 FPS, velho. As travadas aqui Caralho, da. tá baixo o FPS pra mim também, mano. Tá 41 FPS pra mim aqui, cara. Sim, abaixou pra 30, abaixou pra 2. Não, cara, olha, 27, mano. Caralho. Ô, vou machar outro serve aqui. Tá, não dá nada pra jogar assim, velho. Não, pô, o servidor tá lagado. Não tem como jogar assim, não. Ah, louco. Vamos procurar o que aqui agora? Vamos em mod. Deixa eu achar um 5x aqui pra nós jogar. Qual é aquele que nós tá jogando de noite? Não, bora achar outro aqui, 5x.
Eu achei um SSI Sublet Ah, tem Sera. o Master Barry. Cola aí, é da hora, é brasileiro. Tá, como é que é o nome dele? Master? Vou botar Master. Master Barry 5X Wipe agora 16 do 6 que tá escrito? Tem 19 players online? É? Não escutei nada que tu falou. Mas é isso aí que eu falei agora? Mas tem barra e sim, esse aí não. Esse aí, opa, tem 5 assistindo a live. Bora cravar o dedo aí, gurizada, no likezinho ali. E se não se inscreveu, vai lá, se inscreve, desgraça. Não te dou uma pulada, porco. Fumo. Deu um cagaço agora. Porco fu é quando tu mata um porco que dá bastante gordura. Dá bastante gordura animal, é. O que, o porco fumo? 76 FPS aqui. Opa, tá bom. Vamos ver como é, não entrou ainda, meu, tá dando umas travadas. É que eu tô com a internet uma bosta hoje, velho. Joel, conta uma piada! Tá, vou contar uma piada. Meu sonho... Quando puder mandar TP. Quando eu morrer... Eu quero morrer tranquilo. Sem nenhum barulho. Sem nenhum estresse, sem nenhum som, sem nenhuma mulher me enchendo o saco. Não igual ao meu avô, no Beiraedo, quando ele tava morrendo na direção do ônibus. Hahaha. Eu não tenho nenhuma piada pra contar agora. Mas se for pra levar, leva logo. Ô, oh, cheguei aqui já. Ó, oh, nasci com uma pedra na mão. Só mandar TP. Então, TP. TPR fracassado, só aceitar. Cara, tu tem que botar a band logo, cara. Tem uma band que tu coloca, entendeu? Que tu aceita o TPR, tu aperta um botão e aceita o TPA, entendeu? Uhum. Não precisa ficar parando. Aí sim. Sabe como é que é o loot aqui, será? É kit, pô. Daqui que daqui que farm depois. Tá, tem ADD Free End. Oh, será que tem ADD Free End aqui? Vamos ver se tem adicionar amigo aqui. Pera que eu nem nasci eu ainda. Adicionei nos Free End, barra FF, ó. Aí. Adicionou? Olha se vai dar dano. Vai bater. Não. Beleza. O cavalo aqui. Fracassado. Tá, tu deu ADD Free End? Dei. Mas daí depois tu tem que dar barra FF off. Assim, ó. FF off? Depois que deu? É. Barra FF espaço off. Ah, o seu fogo, amigo. Ah, você já desativou o seu fogo, amigo. É só assim? Ó, tem um peladinho lá na frente, lá. Bom, eu tô pelado. Onde? Aqui embaixo, aqui, ó. Eu tô pelado, então... Ele tá com arma. Hi, boy! Dá... Calma! Hi, dá boy! Dá um farm e mata ele. E aí, irmão? Não, ele já tá com arma. Ei, me matou na cabeça. Matou quase ele? Matei ele, velho. Ele te matou? Aham, uhum, ele me matou. Eu nem sei. Ô, oh, para de me matar aqui, cap... Eu vou te mandar TP de novo. Fracassar. No kill, mata não. Você não pode solicitar teleportar a partir de uma área. Pera, eita, nós. Nossa, meu FPS caiu pra 19 agora. Tem um kit de PVP, foi pra nós pegar, viu? Um monte de arma. E aí, tiro da morte? Faleceu. Sim, mas eu vou dar TP pra ti, cara. Bora. Manda TP. O kit de arma é pra pegar quantas vezes? O jogador especificado não pode ser encontrado, tente novamente. Só um, ó. Só aceitar fracassado. Cheguei. Cheguei chegando, balançando a porra toda. Balançando a multidão. E aí, galera? Faleceu, faleci. Guate, faleci mesmo. O cara não quis papo, então. Foda-se. Foda-se.
Olha, eu vou jogar até as 3. 3 e 10 por ali, porque 3 e meio tem que estar no serviço. Cadê você, meu filho? Cadê? Santiago. Ô, Francisco, cadê você, meu filho? Ô, Salsicha, vem cá, meu Salsicha. Ô, Salsicha, cadê você, Salsicha? Ô, O Pelotinho! cara lá na frente é armado, velho. Corre. Quem tá armado? O cara lá na direita nossa. Vai tirar. Por Deus que eu não enxerguei o cara ainda. Ih, me deu uma travada agora. Foi, caiu pra 11 FPS, velho. Nossa, velho. Eu tô com uma internet bosta hoje que tá louco. Cliconando, meia na canela, se clonando, eu posso o saco nela. SR Everaldinho, o que é que tu tá falando ali, meu querido? Eu não escutei, não entendi. Não toquei o tendel. Sim, Guate, à noite vai ter live, velho. A partir das 7h30, 8h por ali, eu vou fazer a live. Tá, Guate, pode ficar tranquilo. Vou fazer uma livezinha lá depois. Vou tocar o terror. Cara, eu nem sei se o que eu, onde que eu vou aqui. Tô mais perdido que. Cheguei. Tu já tem arma nas costas já? Tem não, deu kit não. Tem que fazer pelo menos um barraco, velho, tá ligado? Ó, tem um baraco aqui, ó. Não, mas já tá com Deixa eu porta, ver. tem Tem kit barulho. itens razoáveis para começar. Pode usar cada 5 minutos. Tem o kit com 3 fechos de porta automática. Pode ser usada a cada 24 horas. PVP. Uso ilimitado. Bora pra cá fazer um barraco pra cá, ó. Pega o kit farm. Pera aí, deixa eu tocar o terror aqui antes. Nossa, tem bolt, velho. Tem arma pra dar com furebs, velho. Joga uma arma aí pra armar pra geral. Aqui, ó, pega aí. Não tem munição? Essa é MP5? A MP5 só não veio bala pra mim. Não veio munição? Não veio, pior que não. Só veio bisnaga e munição pra Bolt. Quantas munição pra bolsa? 300. Joga metade. Joguei já. Opa, não joguei. Agora joguei. É de explosivo, alta velocidade. Tô com a LR. Ué? É munição pra ela? Já me deu. Essa aí é munição pra ela também? Ó, troca aí. Me dá seu capacete que eu tô com arma melhor pra segurar o trampo. Aí, nice, agora sim. Aí. Nossa, tá me abaixando muito o FPS. Teus Gamer! Salve, Teus Gamer! Tamo junto aí, Fernando Gamer! E aí, mano? É nóis, é isso, suave, Bert. Beleza? Guate, você deu aí 300 pra ele, melhor arma. Cara, eu nunca joguei com essa arma não, velho. Ah, deixa ele ser feliz. Deixa eu ver. Tem um cara lá na frente. Dá um HS de bolt nele. Não, acho que é uma placa, deixa eu ver bem. Eu nem sei onde que tu tá, menino. Aqui pra baixo. Ah, bom. Tô vendo uma casa muito encantada. Não vejo. Olha lá, ele tá lá na frente parado. Véio! Fui eu que matei? Ho, ho, ho! A 131 metros de Bolt, velho, na testa, cara! Sim, quando tá pelado é fácil matar de boa, se der só um tiro. Beleza, Fernando! Viu o tiro que eu vou dar ali, ó? Vai ver o tiro. Olha o tiro, olha o tiro. Caraca, velho, é eu que tô vindo aí. Dei. Agora deu uma travada aqui. Olha lá o carinha lá em cima, lá. Acertou? Acertei um. Matei.
Pá! Eu tenho que pegar o jeito das armas, cara. Eu só vou atirar quando o cara estiver de perto, cara, porque eu tô de LR, mano. LR não é que nem bom, não, entendeu? Aham. Véi, mais um. Vim pelo Teu Gamers. Bah, valeu, Everton. Teu Games. Ó, cara, baita cara. Que não frio, ó. Hã? O cara tem um... Aí, detetive gameplay. Mir autografia. Detetive, não sabia que as miras sabia português. As miras. Não entendi, mas tudo bem. Tá louco! Há um urso comendo um humano lá. Velho. Tem que tomar cuidado porque tem cara armado aí por aqui, hein? Eu nem vou fazer casa, velho. Eu vou só PVP agora. Tem kit resgate, kit aí, cara. Aí, Fernando! Capaz, Fernando. Ó o Elvino, fudeu. Ah, é o nome da mira. Quem é? Onde tem? Elvino, bora fazer uma casa. Bora derrubar essa porra, velho. Tô nem aí. Não, acho que era pra ir uma casa e ficar escondido. Quem vai ficar escondido? O Elvino tá vindo, pô. Bora fazer uma casa logo. Vem aqui em cima do muro, tem uma casa pra terminar aqui, ó. Vamos terminar ela aqui, ó. É que eu tô pegando a madeira aqui. Ah, só tá. Ela dá pra botar uns. Não tem nada. Mas onde que tá esse helicóptero dos infernos? Everton, tudo bom, Everton? Ah, bom, detetive, não sabia não. Deixa o like aí, gurizada. Se inscreve no canal aí, quem tá chegando agora. Essa casa aí tá sem porta? Não, tem porta, só que. Tá meio fudido. Tudo atrás de uma casa? Eu tô pulando. Aqui, ó, tem essa aqui, ó, que nós estamos aqui, ó. Tu tava aqui agora? Ah, não era um viado? Tem uma pequenininha aqui? Ô, jogada é teu amigo, Teus? Aí, Teus Gamer, beleza? Eu escrevo do jeito que eu quiser, cara. Não, nem se estresse, gente. Ah, ele faz a série mesmo? Não sabia. Tem que dar uma olhada lá. Mas o jogado eu joguei com ele esses dias, tá? É pelo teste, conversei. Tu tá onde, meu querido? Tô em cima do morro. Não estou a ver você? Eu tô fazendo um barraco de madeira. Deu tiro? É, sim, dois. Mas tem um viado. Eu vou dar um tiro pra te ver. Eu acho que tá aqui em cima, aqui. Cepo de madeira. Tem um monte de cepo de madeira ali. Eu toco. Que fala toco, não fala cepo. Ó, eu curti. Tu que tá lá embaixo? Tem um carinha lá. Aonde? Aqui perto da usina. É eu aqui, hein? Atrás de ti. Não, lá no fundo, lá no fundo. Ele tá full? Tá. Tô vendo. Nossa, as balas saem nos pés do cara, velho. Vem aqui onde que eu tô pra nós ir lá pra casinha que eu fiz. Eu nem sei onde que tu tá, mano. Deixa eu dar PVP aqui tô com o cara. Tô pegando uma ave do teu lado direito. Ele deu home? Não, ele tá lá, ó. Ai, me acertou. Ele tá lá. Mano, no YouTube eu sei... Eu tô pra trás de ti, vem. Eu tô aqui, pra trás de ti, ó. Aham. Bora pra casinha. Ah, tu tá ali no fundo, pulando? É eu.
Eu queria continuar matando o cara lá. Não, pô, ele vai querer vir atrás de nós, nós vai estar dentro da casinha, entendeu? Beleza, então. É essa mini casinha aqui que tu fez? Eu tô dando umas travadas feias aqui. Eita porra, agora é uma travada legal assim, sabe? Tá 10 horas. Ó, caiu o jogo. Só faltar ter caído o jogo. Internet. Aproveitei a internet hoje. Matei um cara azul. Vou morrer. Morri. Morri. Não, tu não morreu, tô até levantando. Já se salva a vida aí. O cara em cima do morro. Sim, eu sei, ele veio atrás de nós. Eu matei um. Vim pra cá. Vem, entra. Fecha aí. Bota uma escada. E bota a fundação aqui em cima, aqui pra nós ficar em cima. E cuidado, que os caras tá... Isso aí. Dá que os caras sabem que nós tá. Tô ligado. Eu matei um. Aqui dá pra salvar a home? Ah, dá. Vou salvar a home, então. Eu peguei pedra, então deixa eu transformar em pedra isso aqui. O cara tá aí fora. Será que eu tá? Não passo dele. Tá, é a DD home ou a 7 home? Tá aí fora, tá aqui fora. A DD home ou 7 home? 7 barra home ADD. Ah, é home ADD? Matou? Não, ele matou um cara. Ele tá aí fora. Tá aqui embaixo. Eu vou fazer uma cama e vou dar pra ti. Eu já salvei home. Mas pode ser. Quem que quebrou as coisas aí? Não sei o que ele quebrou, ele quebrou a fundação que tem colocado aí fora. Eu não tô vendo neguinho aí. Salve, Vini, beleza? Ele tá na tua direita. Deixa eu ver, Joel, se de... abaixa quando for a ti. Cai, ele tá muito miado. Consegui me levantar? Consigo. Ele tá onde? Nossa, ele me acertou aqui, velho. Deixou com 8 de vida, não sei como é que eu consigo me acertar. Faz um baú aí. Vamos botar um baú aqui. Cara, curtiu o serve, velho. As treta na hora, sim. Opa, e aí, CMD? Oficial, beleza? Everton, tô nesse... Era que deu uma travada aqui pra mim. Puta merda. Tô em todas as tuas lives. Aí, Lucas Cartão, eu tô ligado. Ah, dá uma travada. Ô, a internet que tá uma porcaria hoje, velho. Olha só, cara. Aí eu clico, cai fora do jogo. Ah, salve, tudo bem aí? Aí, Leonardo Massinha, beleza? Será que caiu fora aqui? É esse aqui, ó. BR Master Bar em 5x Wipe agora, velho. Tu tem kit PVP. Nossa, eu tô mais bugado que... Deixa eu botar as roupas aqui, guardar aqui.
do cara? Ah, tu viu o cara? Não, está aí, ele tá na direita e eu nunca morri, cuidado. Ele tem tá... outro cara atirando nele. Ele tá atrás da onde? Da casa? Ele tá aqui na direita. Matei um. Boa, tem um aqui na... Tem outro. Vem pra cá, deixa eu ir aí, rapidão. Acabei de matar o velho. Ele levantou o amigo dele. PVP massa, velho. Tô entrando com vocês aí. Entra aí e manda TP, velho. E me chama na Steam lá. Tem um cara aí, tem um cara aí. Já foi pro saco. Matou? Matei. Peguei ele por trás. Agora foi pro saco. Boa, finaliza ele aí, aí sim. Aí os caras vêm pra olhar aqui as coisas. Bem na moral. Ah, tem uma AK aqui, velho. Sim, posso pegar? Sim, eu botei ali duas. Cadê os loucos? Que merda. O cara tá pra esse lado aqui. Olha lá, lá embaixo, lá embaixo, tá lá embaixo. Deixa eu pegar a bolsa aqui. Ah, ele me acertou na cabeça, mas eu acertei numa dele. Filho da égua. Ah, tu não botou o saco pra mim. Peraí, deixa eu dar o saco aqui. Peraí, não precisa renascer. Ah, eu já renasci. Mas se tu quiser, dá pra renascer no saco, que é mais rápido. Eu sou da onda. Como? Aí não é barraquil? É, barraquil. Bota aí um. Que eu me matei já. Joel, qual o seu nome no jogo? Everton, o meu é Babuino. Olha, ó. Qual o seu? Eu peguei 14 ring, já volto. Teus Gamer. O minha é Babuino 432. Vamos lá, ficou bacana. Valeu, CMD. Tamo junto, meu querido. Para home 1. Kit, eu curti, serve, velho. Volta quanto tempo pra renascer aí? Não, já, um minuto e pouco. Já vou tá aí, já. Pega minhas coisas, faz um baú e já bota ali, velho. Quem atirou o debolt? Já tô nascendo aí. Nasce na cama, nasce na cama. Ó, o meu corpo ali. Pode pegar teu loot, filho. Tá ali teu loot. Sim. Ó, pega o colete aí que eu tava pegando, ó. Não, mas ele não tem no baú. Apera que deu uma travada aqui. Puta merda. 2h35, tá trimassa. Oh, depois da noite eu vou jogar nesse server aqui de novo. Ah, pera que caiu fora. Oh, a internet aqui tá muito ruim, velho. Dá os picos de luz. Aí, 16 assistindo, gurizada. Solta o like aí. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal. Tamo junto. Essa bosta deu uma travada. Ah, não, tá travado aqui. Agora sim, agora voltou. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Ah. Ó, cuidado, cuidado, sai. Já saí, já. Acho que eu vou tirar a janela desse lado do morro. Pode ser. Isso aí, bota o baú ali, tira essas roupas. Sim, é só ficar dando kit PVP, eu sei.
Mas dá muito trabalho. Matei um. Beleza. Tem algum lá embaixo ou aqui em cima só? Não, matei um aqui em cima. Nossa, virado em mosca aqui, cara. Ô, sol dos infernos. Peraí que eu já acho que eu já sei o que eu vou fazer, velho. Eu vou arriscar minha vida tentar ir pegar o loot, tá ligado? Vem peladinho. Por que não tira o teto aqui e aumenta melhor essa casa, velho? Não tem muita madeira não, entendeu? Mas não dá nem pra sair da casa? Cuidado aí. Olha a tua bolsa no chão, pega aí. Aceita meu TP, manda de novo, pera aí. TPA. Vamos ver se dá pra aceitar. Aceitei? Você aceitou o pedido de teletransporte. Vini, me chama na Steam. Eu acho que eu vou. Acho que eu vou ir lá fora. Salva a home aqui também, Vini. Aê, chegou, Vini. Isso aí, meu querido. Aí vai ficar apertada essa casinha aqui, velho. Relaxa, eu vou dar um upgrade. Só curto. Cuidado aí que tu pode tomar tiro que eu vou remover aqui. Isso aí. Remove e faz alto aí. E remove outro teto aqui também. Deixa eu botar na conversa. Já tô ligando aí. Beleza. Tem um cara ali. Só aceitar, ó. E aí, Vini? Fala aí. Deixa eu botar o... Só ele dar start voz. Aqui, tem um cara aqui fora. Aí. Tá aí, fracassado. Tem um cara aqui. O fracassado não atende. Nossa, aí. Tem um cara aqui. Vamos matar ele. Puta merda, ele caiu a coisa aqui. Putz. Vamos matar ele e depois nós terminamos a casa. Ele te matou, Vini? Não. O fracassado não atende o telefone. Com licença aí que eu vou pegar ele. Lucas Escartão, sim. Ainda ando de moto, meu filho. Ele tem um HS? Ah, ele me matou, filho da puta. Tô em dois ali. Tô em dois ali de fora. Beleza. Eles estão ainda aí de fora. Tem ainda madeira aí? Ô, eu tô perto da casa, velho. Eu tô pro lado de fora da casa. Merda. Como é que cancela o TP? Tem um cara... Tô em dois aí, velho. Alguém morreu também, velho. É foda. Estou em dois aí. Pode pegar as coisas aí, tranquilo. Deixa eu pegar aqui e já vou pegar aqui. Vini, pronto, tem uma cama. Beleza. É, tem a cama, mas eu não tô com o meu nome aí. Eles estão ali atrás. Matei um. Beleza, eu quero só subir. Ah, no... ah, que merda, que travação, velho. Olha, se Deus quiser, Guat, essa semana eu chego aos 200 inscritos. Leonardo Massinha, mandei um convite e aceita. Tu mandou convite aonde, na Steam? Deixa eu ver. Opa, tem três convites aqui. Bora aceitar, gurizada. Espera que tem uma travada aqui. Eu vou aceitar do IT, do CMD e do Léo Massinha. Beleza.
Ô, esse serve é trimassa, velho. Vamos? Travou de novo, cara. Ô! Oh. Um aí pra mim, fracassar. Botei, mano. Eu tenho que aguardar 8 segundos. Tu deu pra mim ela? É, Vini. Uhum. É, pra mim não aparece nenhuma cama ainda. Pedro San! É esse aqui, ó, Pedro! BR Master Bar em 5x wipe agora, velho. Ô, oh, PVP rola solto, velho. Trimassa. Entra aí, Leonardo. E quem entrar ali, galera, bota aí o seu like aí e se inscreve no canal, galera. Vamos apavorar aqui os homens. Tô com muita K aqui, hein? Ah, eu dei uma travada, velho. Aceitei pra cá, tá? Isso, Master Bar, Guats. Aceita meu TP, viado. Não, tá dando tiro. Aceitei já. Fecho de portas. Ah, porque eu quero 3 fechos de porta, velho. Cheguei chegando. Aí. Cadê? Eles estão querendo quebrar uma parede aqui na. No tiro. Cai no loot. Conseguiu colocar. Cai no loot. Oi! Batendo. Cadê aquele loot lá, viado? Deve estar aqui em cima. Eu botei. Saí do lado da casa. Eu dei barakit. Tô com 49 seringas aqui. Não, aquele loot um lá, viado. Cadê? Eu tava com arma? Aqui, ó, tem. Tem arma aqui em cima, velho. O cara tá atirando, velho. O cara vai Puta merda, levei um HS agora que foi. O negócio foi feio. Essa casinha ficou pequenininha, velho. Achei o fio da égua, agora sim. Aí, babuinho. Tô só na butuca. Tem que ocupar essa casinha pra pedra, né? Senão os caras vão raidar no fundo. Quase matei um. Boa. Pá, ele veio um HS, velho. Eu nem vi de onde que veio, velho. Mano, você tem que recuperar a vida, cara. Você nasce com 50 de vida, cara. Você toma um HS e morre, velho. Dois tiros. Uou, eu nasci pro lado de fora aqui, velho. Eu nasci pro lado de fora aqui. Caí do servidor. Eu tô vendo vocês. Não.
Aproveita que não tem ninguém ali fora. Tem dois corpos ali de fora. Estou fazendo uma casinha aí pro lado de fora ali, gente. Eu vou tentar matar ele por trás aqui. Sai daí, babuinho. Vou colocar uma cama. Não, eu tô aqui, aqui embaixo. Tá? Eu quero colocar uma cama aqui, qualquer coisa se eu morrer. Ah, pode colocar. Tem um carinha embaixo da janela aí. Tô vendo. Matou. Matei. Matou. Tô chegando por fora aí. Tô chegando por fora. Boa tarde, Diego Marques. É. Tudo bem? Boa, parceiro. Aqui, os caras aqui, ó. É eu. É eu? Tu? Sim, é eu que tô subindo aí. Calma. Aqui tem outra aqui. Ai, ai. Eu vou pular. Vou pular, eu tô aqui de fora. Quase matei, vai, boa. Matei o desgraça. É eu. É eu aqui fora, é eu? Caralho. Venho aqui fora. Dá TP, os caras vão nascer aqui. O cara tá com 1000 bala, mano. É tu que tá vindo aqui? Uhum. Pula, seu amigo. Tá, beleza. Ô, dá tempo pra fazer a casa lá com o fracassado, tá aí? Pode, Vinícius, vem pra cá, Vinícius. Vem jogar junto. Por que não? Só que eu vou jogar só até as 3h10 por ali, gente. Aqui tem dois. Três. Ai. Matei um. Está onde? Perto da onde? Aí, ó. Tá aí embaixo, ali embaixo, ó. Aí, ó. Nesse morro aí. Ah. É três, matei um. Matei um. Matei outro. Matei os três. Quem tá aqui fora? Quem é amigo pula. É isso aí. Vai fechando lá, fracassado. Vai ajeitando que nós dando cover aqui. Salve, Iria Lara! Tudo bom, meu querido? Desculpa se eu não tô conseguindo dar muita atenção aí, tá, gente? Aqui os três mortos aqui, ó. Tá insano o negócio aqui. Então tamo... Aqui, ó. Os caras tão aqui, ó. É amigo pula. Amigo pula. Aê, beleza. Na dúvida, pula, hein? Ai, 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 é eu! É amigo fracassado. Ah, não, fracassado. Meu Deus, velho. Tem que ter a... Bota ADD amigo. ADD friend, FF, espaço, off, tu tem que botar. Isso aí. Alô, alguém me escutando? Sim, tô me escutando. Ô, oh, termina a casa lá, velho. Foi mal aí, Vini. Mal mesmo, cara. Tava multado aqui, velho. Ô, oh, termina a casa lá. Aproveita, nós estamos dando cover aqui. Ah, levei um tiro. Ah, já vi o cara. Ô, oh, levei um tiro. Me levantem aqui. Pra lá de cima da casa destruída aqui. Relaxa. Só me levantar. Não sei onde ficar, não, mano. Não sei onde fica a casa. Pra caçar do... É aquela que nós tava ali pelo lado de cima. Mas não tem problema, já tô renascendo. Não sei onde é aquilo, não. Ah, eu nasci longe. Vou mandar TP pra vocês aí. É Vini com N só? Com Y. É, não, é, dois N's. Vem logo. Vem, dá TP pra mim. Já mandei pro Vini, só aceitar. Você não pode... Ah, eu tô numa... Eu tô PVP, mano. Eu tô numa área aqui que eu não posso. Não, eu que não posso. Não, eu também não posso. Salve, Irian. Quer entrar aí? Pode entrar. 145 inscritos, galera. Obrigadão aí pra quem tá se inscrevendo aí. Tô aqui.
tomando tiro do outro lado. Fudeu. É tu, é eu. Tô fracassado. É tu, mano. Vou te matar, hein. Eu tô perto de uma casa. Da nossa casa. É. Tu aqui? É. Tem um cara aqui. Ah, tava em dois, eu acho. Filho da puta. Tá com o dedo nervoso? O cara... Acertei dois tiros. Eu preciso de munição, preciso de munição. Tá cheio de munição no corpo aí, mano. Ah, meu Deus, aquele cara é de corpo. Viu? Acertei tiro. Meu Deus, mano, mata esse cara tem de tem um cara aqui no nosso lado. Morreu? Meu Deus, morri. Me levanta aí, fracassado. Tu tá me atirando, fracassado. Toda hora, mano. Ah, que merda! Duas vezes. Solta o like aí, gurizada. E se inscreve quem não se inscreveu, gente. Tamo junto, só nos, nas mortes aqui, porco, fumo. Ô, fracassado, toda hora me atira, babuí. A DD é ele. Manda ele adicionar como amigo. 2HS naquele lá, pode ruxar, fracassado. Pode ruxar. Ele vai se curar, pode vir. Matei. Na casa. Tem de loot nesse server aqui, mano. Aham. Uhum. Ah, tô travado. Entendeu? Aqui. Agora tá dando esse kit PVP doido aí. Vocês dois que estão ali em cima? Uhum. Manda de novo, Leonardo. Tem que remover aqui e fazer uma porta. Pra nós poder sair e pegar o loot dos caras. Manda de novo, Leonardo. Adiciona como amigo ali. Eu vou te adicionar como amigo também, Vini. Beleza. É a de... Ah, opa, tá letra maiúscula. Tu tem que botar, Vini, ADD Friend barra meu nick. Depois eu tenho que botar depois aperta Enter de novo. FF espaço off pra desativar. Tá? Uhum. Como é que você sai dessa casa aqui? Ah, morri. Manda de novo, Landerno. Essa casa tá mal feita. Essa casa aí tá uma boa. Ela tem muito pouco espaço. Tá escutando? Sim, tira lá embaixo na beira da água. Prega o dedo que não se inscreveu aí, galera, e deixa o like aí, gurizada, medonha, e entra no serve aí.
Eu não vi nada ainda. Tem um cara lá embaixo perto da casa. Perto do mar. É um de vocês? Não. Pode me cuidar. Ah, irei, caralho. Ah, pegou na terra. Agora acertei. O cara me matou de trás ali, velho. Quem que tá ali dentro que me matou? Como é que conseguiu me matar dentro de casa? Pedro San, era eu? Ah, para. Ah, era tu, Leonardo? Ah, eu não dá pra entender quem que tá aí, velho. Peladinho pra tudo que é lado aqui. Os caras são bons, hein? Ah, tu tava pulando. Vai em... Não vê se que era tu de novo, ó. Você é amigo, pula. Não é. Ei, já fui pro saco de novo. Sei, tu tava pulando, mas... Ah, um negócio louco. Vamos, nasce em algum lugar que presta, gente. Ó, eu nasci perto da casa aqui. Tô pegando o kit. Quem tá na conversa ainda aí? Quem que tá aí? Tu, Vini, tá aí? Tá caçado? Cadê a turma? Manda, Vinícius, manda até que eu tô vivo aqui. Tô ouvindo um cara lá no fundo lá. Quero mandar TP, se mandar, manda. Porque eu não tô vendo aqui o chat agora. Fogo, tendel, tiro. O meu é babuíno, homem. Que ia dar delay. Meu babuíno! Léo Massinha enquanto dormia usando a rifle de assalto.
Ele tá vindo pra cá. Ah, dia 3. Não sei se estão mandando TP, mas eu não estou aceitando. Cento e 95 players, cara. Caraca, hein, Gabriel? Ah, o cara tava aqui debaixo, porra. Olá, galera, vou jogar mais um pouquinho só aqui. Puta merda. Dá uma saída aqui, falou bagulho. Falou, falou, falou. Depois de noite joguei mais ainda. Beleza. Tá aqui perto, Léo. Puta merda. Deu uma travada aqui. Thiago, esse jogo é comprado, velho. Ah, agora caiu o jogo. Puta merda. Gabriel não. Gabriel Foz, Thiago. Até tem um jogo de pirata. Ai, Dion, DH. Alguém pode. Velho, esse game aqui normalmente é comprado pela Steam. Nossa, virei tudo as balas. O mouse tá andando sozinho. Verdade, só vai se estressar, tá cheio de hack. Eu morri aqui, Pedro. Pedro, eu vou sair daqui 3 minutos, velho. Aí tá dando muito, sei lá, minha internet tá muito ruim hoje. Ó, não consigo nem entrar no jogo mais. Entendeu, Pedro? Eu vou sair daqui, ó. Daí segundo. Que 3 minutos eu tô saindo, galera. Mas eu vou fazer live de noite de novo. Aí vamos ver se eu vou fazer aqui ou não coisa. Ó, agora deu uma travada aqui. O barulho continua, mas o jogo.
Gabriel Gamer, salve Gabriel, tudo tranquilo contigo, mano? Salve, maninho. Ah, deu pânico aqui. Ó, o mouse tá andando sozinho, eu tô com as mãos, ó. Bugou aqui o mouse. O mouse tá andando sozinho aqui pra trás. Não vira pro lado, não vira pro lado, não vira pro lado. Não tava pelado, tava com roupa. Pipoca Gamer, tudo bom? Isso aí, Pipoca, vamos dar uma olhada lá sim, com certeza. Oi? Não. Não vai morrer, você não vai morrer. Vou salvar tua vida, meu querido. Vou salvar minha vida. Se salve, menino, se salve. Só não mata eu, né? Vou matar os caras. Manda o nick do jogo. Cara, o nick é esse serve aqui, ó. Eu vou sair, eu tenho que trabalhar daqui a pouquinho. Eu tô fazendo live. Tu tá aparecendo na live. Na live do YouTube. Tu tá passando na live, meu querido. Procura lá, Joel Rice. No nome do canal é Joel Rice. Tu tá passando lá. Tu tá passando lá agora, ó. Joel Rice. Isso, olha lá que tu tá lá. Tô na tua frente. Salve, senhor Joel. Tudo bem? Como é que tá? Vai lá. Dá um salve, depois de noite eu vou jogar aqui de novo. Aí tu, quando tu entrar na live lá, vamos jogar junto aqui. Mais com uma gurizada aí, vamos fazer um timão aí. Pode crer? É, vou botar no chat aí. Olha lá, botei lá, ó. Babuino, mas o meu nome é no YouTube é esse aí, ó. Aí de noite eu vou fazer uma live e tu entra ali também, tá? Vamos assistir junto e jogar junto. Pode crer? Toretto, tu é fã do... Do Velozes Furiosos. Se tu entrar na live agora, tu vai te ver aí. Tô falando contigo agora. Olha lá, entra lá na live. PVP louco aqui, gurizada. Nasci num lugar mais tranquilo agora. Né, Gabriel Gamer? Salve pra quem se inscreveu aí, ó. Se tiver três assistindo aí que não se inscreveu, se inscreva pra nós chegar até os 150. É uma boa. Ó, de noite eu vou jogar nesse serve um pouco. É nesse aqui, tá, gente? BR Master, depois da noite eu dou uma cutucada nesse aqui também. Isso aí, Eric, tu já é inscrito, velho.
Seja bem-vindo pra quem não foi bem-vindo e seja bem-vindo quem tá bem-vindo. Galera, eu tenho que sair pra trabalhar. Meu 3 e 13. Esse cara tá com uma sentry lá, ó. Será que tem bala? Tá sem bala, né? Tu tá sem bala? Isso aí, 148, galera. Mais dois. Vou, Guat, vou trabalhar. Já vou, mais um minutinho. É tão massa jogar, velho, que aí o cara não dá vontade de ficar e trabalhar. Eu tenho que trabalhar. Ei, caí morto. Não, não mata eu. Não mata eu, sou eu aqui. Fui pro saco. Pois é. Galera, obrigado pra quem assistiu aí a live. De noite eu vou fazer mais uma. Aí eu vou jogar até umas 10h30, 11 horas por aí. Tá aí pra umas 7h30, 8 horas eu começo a live aí. Vamos até perder a vista. Tá, galera, obrigado aí pra quem assistiu. Um abraço, um beijo na teta. Bem forte. Bem apertada. Bem louca. A 148, ó, apavorou, velho. Até a próxima. De noite eu jogo, hein? Manda salve pra minha mulher. Eric, salve pra tua esposa. Um abraço no coração. Não sei se ela vai gostar, tu mandando eu mandando abraço pra tua esposa, mano. Tá valendo. E galera, entra no Pipoca Gamer também pra se inscrever, gente. Dá uma força lá pro Pipoca lá, velho. Pipoca gente fina também. Depois eu vou entrar lá e vou lá me inscrever também. Tá, galera? Sim, eu sim. Falou!